Ferreira aparece. Vem chegando, chegando. Jogo do caralho, jogo do caralho, faz um jogo do caralho, vendendo. Fica, fica. Entra bem, entra cedo. Entra grande no campo. Boa puta, tá no centro do campo, vambora. Nós que mandamos aqui dentro. O cara vai jogar agora pra gente deixar. O último jogo eu falei que eu queria jogar com torcida, não falei? E era foda jogar sem torcida, não era? Hoje chegou o dia, pô. Thank you.
Jogo, jogo, tá acontecendo. Tem consciência que a gente melhorou. Isso aí. Tem que melhorar cada vez mais que a gente tem condição. Isso aí. Parabéns pra todo mundo. Sempre. Parabéns. Agradeço a amiga velha de vocês. Lá no passado, faço tudo. Eu queria que a minha tivesse vindo comemorar. Mas faz parte. Vai estar orando antes. Tá bom?